Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo. E é isso que queremos ver. A batida! E ele chega para garantir a defesa. É o primeiro escanteio da partida. Por cima, subiu! Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Bela entrada, hein? Matou o lance. Mandou uma bola enfiada. Meteu ali pela esquerda. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Rodrigo Dourado. Olha que antecipação, hein? Para mim, a falta foi bem clara. Para frente. Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Romo! A metida de bola. Abriu o jogo pela esquerda. Recebeu em boa posição na área. Funes Mori vai mandar pro gol. Foi falta, nenhuma dúvida. Só para confirmar, ele levou um cartão por causa daquele lance anterior. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Certamente ele vai tentar chutar direto. Lá vem a batida, uma bomba! Passou por cima! Deve estar meio decepcionado. Ele arriscou, mas não conseguiu acertar nem o gol. Metida de bola. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Belo passe. Ele tem espaço para a jogada. Jogou para a área. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Romo. Abriu pela esquerda. Fez o passe. Recebeu a bola sem marcação. Mergulhou. Melhor de cabeça, mas errou o alvo. Ele mergulhou bonito para fazer o peixinho. Faltou um pouquinho só de pontaria. Veiga! Recebeu, mandou a bomba! Gol! Para aliviar o coração da galera! Saiu o primeiro gol do jogo! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O América abre o placar, gol importantíssimo.
Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Boa chance de contragolpe. Enganou a defesa. Mandou a bomba. O goleiro defende com muita tranquilidade. Ih, o homem tá on hoje, hein? Tá inspirado, tá on fire. Escanteio, é o segundo da partida. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Mandou por cima. Imagina só se ele fura essa bola. Meteu ali pela esquerda. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Bola enfiada entre a marcação. Meteu ali por entre os adversários. Essa aí foi falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Uma boa chance, hein? Mas o ângulo é ruim para uma batida direta. Essa aí não entrou. Um pouco de pretensão tentada ali, né? Enfim, uma boa chance perdida. Mandou a bola ali pela esquerda. Lindo lance. Abriu o jogo pela esquerda. Vem o passe. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. Essa bola boa. Vem a batida. Vai fazer. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Bola com Romo. E o juiz marca falta. Romo. Funes Mori. Chance para Funes Mori. Emendou. Golaço. Gol. E eles recuperam a liderança. Que bela jogada, hein, Mauro? Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Era isso que eles queriam. Tentou o passe. Recebeu em condições de avançar. É lateral. Inverteu o lado de campo. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Olha, esse placar de 2-1 no primeiro tempo não garante nada, hein? Ao longo da partida vai batendo cansaço e aí fica difícil manter a disciplina tática. É bem possível que no segundo tempo os times comecem pressionando. Um para resolver, outro para igualar o placar. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Meteu um bico nela lá pra frente.
Boa bola! Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Olha, a tentativa era... E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. O Rodrigues. Bola com o Romo. Inverteu a jogada para o outro lado. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. É falta, não tem o que discutir. Não sei se ele vai bater direto ou se vai ter alguma jogada ensaiada. A falta está marcada. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Outra oportunidade de bola parada. Hora de ver se os treinos foram bem aproveitados. Boa chance para aumentar o placar. Passou tirando tinta da trave. Ele não pegou do jeito que queria na bola, por isso acabou não fazendo gol. Abriu pela esquerda. Metida de bola ali para o companheiro. Acionado Rodrigues. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou pelo alto. Falta! E dali vai levar perigo, hein? Ele já tem amarelo, recebe o segundo e está expulso. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? O Cruz Azul tem um jogador a menos depois da expulsão. Mas que bela bola! Mandou a bola direto para o ataque. Ele viu uma boa opção na frente. O lance está parado, marcado impedimento. Meteu ali pela esquerda. Foi direto pro gol. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Falta clara. Se está realizando um cambio. Vega. Abriu pela esquerda. Boa bola, pode dar certo. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Vega! Chega junto e toma a bola. Boa manobra da defesa para conter o ataque. A reação foi rápida. Tenta achar alguém, diz Martim. Entrou. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol. Isso é que é ser decisivo. E agora são dois gols de vantagem. Como dizia um grande amigo meu, um grande narrador, tá na hora do adversário botar as barbas de molho, seja lá o que isso significa. Porque se não reagir agora, já foi. Arriscou a batida! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Se vai realizar um cambio. Martim, tá na área, no meio do empurra-empurra.
Vai ter confusão, vai ter... Mandou dali mesmo! Gol! Mais um! Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Marcou o segundo gol dele hoje.